Kaique Ferreira. Atenção, não fica brigando antes. Aí, vou passar aí. É só passar agora que vai dar certinho. Não deixa ele fazer essa pegada nessa mão aí. Tá bom? Taylor Henrique Martins, Wesley Gabriel. Mata na calça dele aqui embaixo. Tá no corre da calça. Tira essa mão da faixa dele e bota na calça. Fica mais difícil. Juscelino Otávio. Esconde esse cotovelo, Rafizão. Ele não sobe. Escondeu o cotovelo, Rafizão. Ele vai querer buscar ele. Não deixa ele buscar ele. Mata a calça. Isso. A outra também na calça. As duas na calça. Aí agora esconde. Ele não sobe. Joga por baixo. Isso. Sacode ele, vai. Vai pegar! Vai pegar!
isso aí, hein? Aí vai dar. Pô, vai dar, joga pra lá, joga pra lá, joga pra lá. Vai lá, Arthurzão. Isso, sabe, sabe. Atenção, atleta Fabíola Guedes Campos, da equipe PG, comparecer na área de checagem. Fabíola Guedes Campos, da equipe PG. Vai, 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 acredita, acredita. Vai, garoto, acredita, garoto. Puxa a perna, sobe, sobe. Puxa o braço dele. Repõe, repõe. Sobe, atenção, sobe. Atenção atleta, Mariana Moraes, da equipe MA e Tassiana Nunes.